Caraca, os caras estão assaltando da minha gangue. Ô, oh, louco! E aí, galera! Beleza? Dinah tá com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje nós vamos jogar com as gangues de Los Santos. Só que é um scriptzinho. Que causa guerras de território, alguns eventos. Me parece ser bem legal. Vamos testar aqui. Ó, como vocês podem ver aqui, ó. São as três gangues. Eu posso escolher ser da Grove Street Family, dos Balas ou dos Vargos. Então, ó, é... Eu posso pegar aqui, ó. Eu vou jogar com os Balas, beleza? Eu vou jogar com os Balas. Eu sei que muitos de vocês que jogou... O GTA Sandras San Gostaria que eu jogasse com a Grove Street Family mas talvez a gente pode fazer outro vídeo, beleza? Até porque não dá muito pra gente fazer muita coisa Que fazer um vídeo muito longo É complicado, então é o seguinte Tem três estilos aqui, ó Tem esse mano aqui Tem esse daqui, eu vou escolher esse Aqui a gente escolhe o rosto, ó vou Fazer tipo o Drake, mano Tipo o Drake Cadê? Ó, a jaquetinha Roupão aqui, tem que ser bem caracterizado. Roupão é da hora, né, mano? A jaquetinha também, é show. Ó, aqui a gente troca a calça. Deixa o tênis ali meio roxo. Aqui a corrente, só dá pra ver se eu tirar a jaqueta. Ó, dá pra botar uma correntezinha aqui, ó. Tem personalização os caramba, da hora demais isso aqui, velho. É. Vamos vamo botar a jaquetinha, que a jaquetinha é show. Ó, agora isso aqui é um boné. Ah, tem uma faixa também. Essa faixa é show, velho. Mano, se a gente botar essa faixa e a camiseta, eu acho que o camisetão fica mais show, mano. Ó, o camisetão com a faixinha. Vamos colocar o camisetão com um detalhe roxo. E aí dá pra gente botar óculos também no cara. Pra ficar no estilo. Mas eu não vou botar o óculos porque. Quando eu, você coloca em primeira pessoa, acontece de. de dar uma bugada. Então, ó, esse aqui é o nosso personagem. Agora vamos aqui dar aquela iniciada. Vamos lá pra, pra área. Olha isso, mano. Caraca, moleque! Ó, galera. Como vocês podem ver aqui, ó. Então, essas são as disputas, beleza? Isso aqui eu não sei muito bem o que é propriedade, parque de reboque. Como eu disse, eu tô aprendendo ainda, mas essa aqui é a área dos vagos. Aqui é a nossa área, que é a, a pequena, e essa aqui é a área do. da Grove Street Family, né? Que são os Families agora, eles não estão mais na Grove Street, né? Não sei o que aconteceu. Seguinte, dá pra gente recrutar até. Sete pessoas. Beleza? Pode recrutar sete bonecos. E... Deixa eu ver se eu consigo... Eu acho que eu tenho que mirar para um deles e recrutar. Ó. ó. Recrutou. Um. Dois. Deixa eu ver. Vou recrutar mais um aqui. Três. Quatro. Beleza. Ó, agora eu vou... Tem esse carro aqui, ó. Tem esse carro. Mas eu vou. Eu vou arrumar um carro melhor, galera. Vou arrumar um carro que dá pra. pra levar os quatro caras. E vamos ver se a gente consegue arrumar umas tretas aí, mano. Eu não vou tirar nível de procurado, vou deixar. Porque aí vai ficar mais interessante. E aí depois a gente faz os eventos, que tem alguns eventoszinhos que aparecem, beleza? Então vamos spawnar um carro da hora aqui. Ih, caramba! Os caras atacaram aqui, velho. Eu tava. Tava customizando o carro. Olha os caras vagos. Meu, peraí, peraí. Caraca. Ih, meu Deus, foi atropelado. Peraí. Caraca, moleque. Os caras atacaram, tá velho. Eu tava, eu tava customizando o carro, galera. Vamos lá, vamos dar fuga na polícia aqui, velho. Eu tava customizando esse carro. Vamos deixar ele do jeito gangster de ser. Caraca, os caras não deixam em paz, velho. Ó, tem uns vagos ali, ó, pra gente atacar, galera. Vamos lá, atacar eles. Caraca, os caras, maluco. O pau quebra, velho. Sai daqui, sai daqui. O pau quebra, lindo, mano. Vamos descer, vamos descer. Tá vindo osso, tá vindo outros. A bandana, mano, não dá pra jogar em primeira pessoa. Caraca, velho, o pau quebra, maluco. Aí aí, ó, tem que dar fuga na polícia de novo. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Cacete, mano. Velho, isso aqui é é um script para fazer em live, tá ligado? É um script pra gente fazer em live e ficar jogando, jogando, jogando. Deixa eu dar o um fuga aqui na polícia. Ai, caramba. Mano, eu só quero deixar meu carro da hora, velho. Tá é difícil. Ó oh, galera, muito bem, tivemos aqui. Mano, não para, o bagulho treta toda hora, velho. Toda hora tem treta aqui, mano. Bom, o negócio é o seguinte: conseguimos deixar nosso carro bonito, ó. Agora sim, tá equipado do jeito que eu queria que fosse. Eu só não sei fazer um teclado o esquema do hidráulico dele. Mas beleza, é. Bora lá, bora lá, tretar aqui, ó. Deixa eu. Não, não tá aparecendo nenhum evento. Vamos tentar passar ali por dentro. Vamos lá ver, vamos ver. Bota e meia, aparece um. Uns caras aqui, velho. Uh... No meio da rua atirando, mano. Vamos lá. Aí, ó, ó. Tá vendo aí, é Cheio de gangue aqui, velho. É espalhado de gangue, maluco. Você é doido. Fecha a porta aí, parceiro. Maluco o bagulho do pau quebra. Olha isso, a quantidade. Pega, passa, passa, passa. Eu vou ter que tirar a polícia, mano. Qualquer briguinha aqui, a polícia já, já chega. Deixa eles vim, deixa eles vim. Ó, tem um carro ali, tem um carro deles ali. Deixa eles virem, deixa eles virem. Sai, sai, sai. Vambora, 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 vambora. Entra com a polícia, tá aí, entra com a polícia, tá aí. Entra, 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 entra. <laughs> ali, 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 ali. Tem um evento, tem um evento, tem um evento. Temos que matar pelo jeito, esse cara aqui, ó. Cara do Vagos. Cadê, cadê? Ali, ali! Nossa! Caraca, moleque! Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Morreu geral, morreu geral. Caraca, a polícia não dá paz, moleque. Você é louco, tio. Ó, oh, volta e meia aparece esses eventos. e Tem que matar os caras e tal. Mas eu vou ter que tirar a polícia, mano. A polícia, qualquer tirinho aqui que a gente dá, a polícia enche o saco, mano. Sai, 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 sai. Vou voltar pra lá e vou tirar a polícia, galera. Qualquer tirinho que dá, a polícia enche o saco, mano. Tá atrapalhando. Mano, em 5 e 5 minutos o pau quebra, velho. Não dá para andar muito com os caras não, velho. Vamos lá, a gente tá na nossa região. Vamos esperar. Será que se invadir lá o, o território dos caras da. O território passa a ser meu? Tá tirando em quem, velho? Muito bem, galera, ó, Voltamos aqui pro, pro nosso território. Velho, é muito hardcore, velho. Você anda aí e os caras já para para geral. A gente tá sangrando aqui, ó. Mas enfim, eu vou esperar aparecer algum evento aqui pra gente tentar fazer, beleza? Ó, oh, ataque, ataque, ataque! Ataque dos... Uh... Da family. Vem, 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 vem. Tá aqui embaixo aqui, ó. Os tô tentando invadir. Ó o carro deles ali. Peraí, peraí, peraí. Dá pra subir aqui? Vamos lá, vamos lá. que subir numa casa dessa, velho. Poder atirar neles. Ai! Aí, sem polícia é bem melhor, mano. Se eu, aí, a, se eu atirasse aqui, a polícia já encheu o saco, mano. Acabamos com os caras, olha lá, ó. Será que eu tenho um granado aqui pra destruir o carro deles? Não, não, não. Aqui é o meu. Ó, meus manos aqui. Vamos voltar, galera. Bora. Tentaram invadir aqui a nossa área. Olha aí, os manos já tá tudo aqui, ó. Guardando o ponto. O negócio é o seguinte: vamos. Ó, evento, evento. Beleza, vamos responder. O que a gente tem que fazer aqui Vamos ver Eu acho que aqui dá pra comprar pontos de droga Ó galera, apareceu um evento aqui, ó Vamos ver como é que funciona essa parada Ela tá amarelinha, ó Vamos ver o que a gente tem que fazer É... Não sei o que lá, money... Sei lá, tá em inglês aí Vamos lá, vamos ver o que tem que fazer lá Deixa eu olhar aqui no mapa. Hum, vai cobrar dinheiro de alguém, mano, pelo jeito, ó. Vamos ver que parada é essa. Eu vim nesse. nessa casinha roxa ali. Pra ver se é a propriedade que tem que comprar. Ou se é ponto de droga. Uma parada nesse estilo. Mas não deu para perceber ali, não. Mas enfim, vamos ver o que. O que a gente vai ter que fazer nesse evento. Mano, é bem legal o script, velho. É bem legal mesmo. Chegando perto aqui. Agora eu não sei se, eu sou, se é cobrança de dinheiro ou tem que matar o cara. Mas. Não tem jeito, é só encostar aqui que os caras já metem bala, velho. Aqui, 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 ó. Ih, é assalto! Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Caraca, os caras estão assaltando da minha gangue! Ô, oh, louco! Oh, os caras roubando! Que louco, mano! É pra ajudar no assalto, mano! Nossa, que top, velho! Aí seria legal com a polícia, mano. Caraca! Vambora, vambora, vambora! Sai daqui, mano. sai daqui. É pra ajudar os caras a roubar aqui, mano. Que top, velho. Vamos lá, entra aí, entra aí. Bom, nesse caso, a polícia seria legal. Porque aí ia... ia ter que despistar a polícia. Mas qualquer tirinho que os caras dão, a polícia a gente saco, mano. É complicado. O cara, você viu? Deu um tiro de 12 na cabeça do. Deu um tiro de 12 na. Aí, ó, ó já abriu pra tirar. Deu um tiro de 12 na cabeça do. Do dono da vendazinha ali, mano. Bom, o negócio é o seguinte, galera. Vamos esperar outro evento. Dessa vez eu vou deixar o nível de procurada. Vou só fazer os eventos agora. Vamos encostar a gangue aqui. Os caras assaltando a lojinha, mano. Era para dar reforço. Eu acho que daria pra carregar eles, mas eu tô com sete caras aqui, quatro caras aqui. Eu acho que não tem um veículo que cabe mais do que quatro, né? Só se for aqueles caminhão. Bom, enfim, te eu guardar o nosso carro aqui. Vamos esperar vir outro evento. Ó, a gente precisa fazer um, um evento aqui. O cara não deixa nem os malucos. Peraí, deixa eu parar ele aqui. Vem, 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 entra. Eu acho que eu tenho que sentar o dedo neles, hein, galera. Deixa eu ver se eu tocar o aqui. Beleza. Vamos ver. Oi! Boa, boa, boa. É... Matamos cara, mano Caraca, muito louco esse. Esse script, mano. É lá, ó, passar o cara e voltar. Ai, matou o gato. A polícia tá atrás de nós, mano. Esse cara não vai conseguir virar aí, ó. Falei? Ó, ó. Maluco de piloto de fuga não dá certo, velho. Caraca, a polícia tá atrás. Tem que matar mais alguém? Completamos o evento? Agora a polícia tá em cima de nós aí, velho. Eu não vou chamar, atenção. eu não vou atirar na polícia não, que senão você ir infinito, mano. Cadê meu carro? Cadê meu carro? Eu vou dar, vou dar fuga, vou dar fuga. Aí, galera, ó. Dei fuga da polícia aqui. Negócio é o seguinte, como vocês podem ver Tem alguns eventos de você ir matar Membros de gangue Ou líderes de gangue Aquele que eu mostrei pra vocês lá de Ajudar os caras no assalto E agora pra gente finalizar Eu vou juntar a minha trupe aqui E vou Tentar invadir um bairro, mano vou Tentar invadir um bairro é... Vou vir aqui no Grove Street aqui, ó na, na Family, né Era da Grove Street, mas não é mais Vamos lá tentar pegar os caras, mano. Eu. O, o... Tem um brother meu que ficou lá atrás. Deixa eu recrutar mais aqui. Vem. Vem, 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 vem. Vamos lá, bora lá, bora lá. Depois eu vejo se tem um carro que, que caiba mais, mais gente dentro. Mano, muito louco esse script aqui, cara. Gostei demais. Gostei demais, mano. Ver se eu trago mais alguns vídeos mostrando pra vocês. Ó, che chegou aqui no meio, ó, o pau quebra, ó. Aqui onde tá a gangue? Eita! Tomou um tiro o cabaço. Cadê os cara? Vamos atacar eles, vamos atacar eles. A gangue do CJ a gangue do CJ. Tem uma galera aqui, velho. Ali, ali, ó, na rua de lá. Vamos pegar eles. Vamos lá, vamos lá. Ali, ó, Os carro ali, o carro ali. O evento, o um evento. Destruir veículo. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos fazer esse evento. Tem que destruir veículo. Mano, que top, velho. Polícia tá em cima da gente, velho. Eu aceitei o evento com com polícia em cima. Deixa eu tirar, deixa eu tirar. Se vou pegar a polícia, vai pegar agora. Cadê o carro dos caras? Ali, ali, ali. Polícia tá em cima, velho. Tem que arrumar umas armas melhores. Espera aí, espera aí. Segura por isso aí, segura por isso aí. Ah, que eles mataram tudo meus. E mataram meus amigos. Meu Deus. Aí, vamos destruir o carro. Boa, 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 boa. Galera, muito. Mano, eu, provavelmente eu vou fazer outro vídeo. É, tentando explorar mais esse mod. Eu achei sensacional. O que, que vocês acharam? O duro que a polícia, mano, embaça, velho. A polícia embaça, embaça pra caramba, mano. É legal ter ela em alguns momentos. Não é legal ter ela em outros. É, mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se quiser mais vídeos de gangues, comenta aqui. E é isso aí. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. Fui!